Oi, minha gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim, comigo tá tudo bem, graças a Deus. Hoje é quarta-feira e eu já dei um grau aqui na cama, né? Que eu já forrei minha caminha. Ontem eu fui colocar os meus cílios, que foi manutenção, então dá, ó, outro olhar. Eu tô gostando bastante. E eu vou deixar um pouquinho passando no vídeo quando eu tava fazendo, tá bom? E hoje eu vou lavar o meu cabelo, porque tá esse caos aqui. Deixa eu soltar pra vocês verem. Tá desse jeitinho aqui, ó. Super oleoso, pesado. E eu vou lavar e vou hidratar com a mesma linha que eu fiz a progressiva, né? Então eu vou mostrar pra vocês. Então bora lá pro vídeo! Gente, eu fui colocar os meus cílios porque já tava precisando de manutenção. Então, um ela já tinha acabado de fazer e o outro ela ia fazer e eu vou deixar um pouquinho de como ela faz, tá bom? Espero que gostem. Doesn't matter what a friend say, I stay. Give some pride to save the town that's been painted gray. Como eu tinha mostrado a vocês, eu usei a progressiva dessa linha aqui. E aí veio um shampoo e veio uma máscara. E tem esse tônico, que eu vou ser bem sincera a vocês, eu esqueço de usar, mas eu vou botar em prática usando ele. Então hoje eu vou usar esses três aqui. E para lavar o cabelo assim, o primeiro shampoo, eu vou usar o Neutrox para tirar mais a oleosidade do cabelo e depois eu vou com essa linha aqui. Tá bom? Então, bora lá, que eu vou lavar de água fria. Gente, eu já lavei meu cabelo, como eu falei pra vocês. Eu passei um shampoo da Neutrox e passei o outro shampoo da marca que é da Progressiva. Aí agora eu vou esperar secar mais um pouco meu cabelo aqui na toalha. Vou adiantar outra coisa ali e daqui a pouco eu venho pra colocar máscara, porque eu vou colocar a touca pra ele hidratar, tá bom? Gente, meu cabelo já deu uma secadinha, né? Ó, ele deu uma secadinha, tá bem lavadinho. Aí agora eu vou colocar a máscara e vou colocar a touca. A máscara é essa. Ela é assim, bem consistente. Aí eu vou colocar agora. Agora eu vou colocar a touca para ele hidratar.
Enquanto isso, eu vou fazendo outras coisas ali dentro na cozinha. Aqui, ela tá pedindo pra deixar 10 minutos. Então, em 10 minutos, eu venho e tiro, né? Tirei o creme, eu fiz aquela massagenzinha, aí já tirei, vou deixar enxugar um pouco mais para tirar o excesso da água e vou colocar o tônico no couro cabeludo e vou massagear, mas aí eu mostro pra vocês. Gente, agora eu vou colocar o tônico, que é esse daqui, vou colocar na raiz daqui do meu cabelo todinha. E vou massagear com movimentos circulares. Ele vem assim, ó, com a bisnaguinha. Então, dá pra você ir colocando assim, ó. Na cabeça toda. Aí, vai massageando. Que ele é pra evitar queda. Quando você faz esses movimentos circulares, você ativa a circulação do seu couro cabeludo. Então, é muito bom. Aí, agora, eu vou secar ele com a escova, dessas que seca o cabelo. Aí, depois que eu secar o cabelo, eu vou fazer uns cachinhos aqui na ponta do meu cabelo. Então, bora lá. Eu vou usar essa escova da Britânia. Ela é da Thalita, ela não é minha não, mas a gente usa aqui dentro de casa, né? Então, eu vou secar com ela porque é mais rápido e meu cabelo já tá praticamente, já tá liso, né? Por conta da progressiva, então, vai ser bom. Gente, ó, como ficou? Ó o brilho, tá? Ele fica num brilho. Gosto muito. Então, agora, eu vou fazer uns cachos na ponta do meu cabelo. E vou mostrar pra vocês como é que fazem.
como é que eu faço, né? Porque eu queria muito assim que meu cabelo crescesse para eu poder fazer esses cachos na ponta. Então eu vou mostrar a vocês como é que eu faço. Eu tenho esse Babyliss, né? Que o povo chama de Miraculo, Miraculo. E ele faz cachos. Minha irmã que me deu. Eu era dura pra um bichinho desse, ela me deu. Muitas coisas minha irmã proporcionou também, né? Alguns sonhos meus. Principalmente essas coisas aqui. Então, ela tem que esquentar. Ela fica piscando assim. Quando ela parar de piscar, ela já tá boa pra usar. Então, eu vou colocar aqui no 12 e no 2, que é aqui assim. Se dá pra vocês verem. Quando fecha assim, ó, ele faz o laguinho, ele gira. Então, eu vou usar ele. Gente, vim trazer o resultado do meu cabelo. Ficou assim. Eu gostei bastante. Pelo menos pra mudar um pouquinho o visual, né? Porque fica só liso, liso, liso. Fazer um cachinho é bom. Então, eu gostei do visual dele. Gostei da maciez dele. Tá muito bom. Muito cheiroso. E meus cílios, que eu fiz a manutenção ontem. Se você é novo ou nova no canal, seja muito bem-vindo. Se inscreva, ative o sininho de notificações para ser notificado dos próximos vídeos. Curta, compartilhe, comente. Diz o que você achou do vídeo. E me siga também lá no Instagram, que eu vou estar postando algumas coisinhas lá. E vocês ficam mais próximos de mim, tá bom? Um grande beijo, fiquem todos com Deus e tchau, tchau!